Alô, galera, beleza? Aqui é o Alemão. E bom, pessoal, hoje estou aqui de volta para mais um react. E hoje, galera, eu vou reagir a mais um vídeo aí de edição Dorgas. Essa vez envolvendo só anime. Tenho quase certeza, meu, só pelo nome do vídeo. É Anime 404. É um vídeo até que um pouco antigo. É de dezembro de 2014, mano. Eu já tinha ouvido falar nesse vídeo aí, mas eu nunca assisti. Eu não tinha chegado a assistir, ou se tinha, não, eu não, com certeza não devo me lembrar. É do canal Bacopai, mano. O vídeo deve ser tão dorgas, meu. E o tempo do vídeo é 4 minutos e 20 segundos. Entendedores vão entender essa referência aí dos 4 minutos e 20 segundos. E eu acredito que deve ser 404, deve se misturar vários animes, né? Deve ser. É um compilado aí com um monte de anime. Imagina, deve ter ficado uma edição mó foda, meu. Então. Vamos assistir, galera. Anime 404 do canal Bacopai. Bora assistir. Facezão da massa. Colo terrorista! Ai, meio que os inquéritos são dorgas. Ali atrás. Só pode parecer, já vi também. Esqueci o nome agora, mas já vi, mano. Vamos assistir esse jogo. Um anime louco. Meu Deus. Esse jogo. Adorinha. Na moda, meu. Tá bombando. Dezembro de 2014. But my body telling me yes. Ô, louco. O cara quer fazer sexo com a menina ali? Lolzinho aí. Sailor Moon. Do you wanna be the snowman? No! Why you gotta be so Oh,
what to say. Mm, that you only meant well, well, cause you did. Mm, what to say. Mm, that it's all for the best, cause it is. Mommy! Mommy! Mama! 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 Turn down for what? Ah, pareceu até que bastante anime que eu já assisti já, mano. Aquele, o Nishijô, mano. Nossa, esse anime, meu, é um anime muito louco. É muito louco, mas é até que daorinha. Até recomendo que vocês assistam. É muito bacana. Qual mais apareceu aí? É, acho que eu vi ali na lista Dragon Ball, mas eu não cheguei a ver nenhum personagem de Dragon Ball. Se apareceu, apareceu muito rápido. Eu realmente não cheguei a ver. Bom, no final do vídeo ele coloca aqui o nome dos animes, né? O nome das músicas e o nome dos animes aqui. É, mano, pelos que eu vi aqui que eu conheço Dragon Ball. Rockstar já ouvi falar, mas nunca assisti. Nijijô, já assisti. One Piece também, mano, clássico. Acho que Nessa também é outro que eu já assisti, mas sei se assisti um dia só. Polar Bear Café, que era aquele do Urso Polar, mano, né? Anime até que daorinha. Papai de assistir que eu não tinha achado o resto dos episódios. Vamos ver qual mais aqui que ele colocou. Sword Art Online. Outro que eu já assisti no Netflix. Tem mais um resto de caralhada aqui de anime que eu nunca assisti. Ou seja, assisti a minoria desses animes aí. Bom, que é uma edição muito bem trabalhada, né? É, parece alguns... Não sei se pode dizer meme, meu. Foda-se, vou falar meme, mas não sei se é meme. Que nem o Harlem Shake, o Gangnam Style. Vem de 2014, 2000, comecinho de 2013, né, vai? 2013, 2014, no meio dessa época aí. Que era o Gangnam Style, o Harlem Shake, o Eagle, que é uma música que tava muito na moda na época também. Muito bacana, meu. Uma edição muito bem trabalhada, mano. Ficou muito bacana mesmo. Paco Pai, parabéns. Ficou foda. Mesmo conhecendo a minoria dos animes aí que você colocou, mas deu pra ter algumas referências. Bom, enfim, pessoal, isso foi mais um react. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar o vídeo. Escreve aqui embaixo qual o próximo vídeo vocês querem que eu reaja. Beleza, pessoal? Então é isso. Falou, galera, e até o próximo vídeo.